ganhei da partida. E eu vou ver que eu já ganhei um baúzinho. Eu não vou gastar um baú porque eu vou ganhar mais patinete. E eu vou já com colinha. Que eu vou. Opa! Eu vou escolher outro que eu vou com ele. Gema. Vou ganhar da partida de novo. E uma pena. O Valen. Nossa, gente. E já tem os caras vermelhos. Pega mais vermelho. Chama, tem uma. Já matei uma partida. Já matei com o Colin. Não, já falei, galera. Gente, já tá mamando. Já bebi. Gema, já peguei muitas. E eu vou ganhar. Ganhei já da partida. Já ganhei da partida porque o time vermelho perderam. E já ganhei. Time de menina. É, time de Vinícius. Time de menino. E agora já vou. Qual que? Come, piu, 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 piu. Mãe, tem a sorte, viu? Como você vai? Eu já tô ganhando. E eu tô ganhando já da partida. E eu tô ganhando da partida, gente. E eu já tô fazendo um vídeo. Tô fazendo vídeo. Oi, pessoal. Não deu certo.
E hoje eu já vou matar o cara. Eu já vou ganhar. Colin. Eu já tô ganhando aqui na escala de Jesus. E eu tô de ninguém, porque eu tô com a vida. Tô ganhando a minha vida. Eu vou ganhar. E aí, já acabou. Deixa o like.